Saudações! É a sua primeira vez aqui? Estou aqui para ajudar. Vá em frente. O Kiratz. Estou na velha fazenda. Vou te enviar as coordenadas do lugar. Venha rápido. Aguenta aí. Já estou indo. Deuses, você está aqui. Os cães selvagens recuaram, mas ainda ouço eles. Plante algumas minas. Elas podem deter os cães e nos dar um pouco de tempo. Não podemos deixar os civis serem mordidos. Os cães selvagens têm raiva. The Player usa eles para torturar suas vítimas, mas alguns escaparam e espalharam o vírus para os outros. Devo ficar pronta para qualquer coisa. Uma porrada deles. Acho que ainda não acabou. Vê mais algum? Socorro! Rateis atacando! Alguém responda! Rateis em todos os lugares! Calma. Eu tô aqui. Onde você tá? Vou te enviar a localização. É uma das casas de drogas do The Player, cheia de rateis violentos. Eu tô a caminho. Graças a Akira. Olha, eu não confio em ratéis nem quando as coisas são boas, mas esses aqui têm raiva. Aliás, quer saber? Pega um RPG. Vamos explodir esses merdas desses ratéis de volta para o complexo do The Plan. Dar a ele um gostinho do próprio remédio. Atire no Rondo! Atire no Rondo!
criaturas pequenas podem ser tão terríveis. Garras de ferro e mandíbulas de metal, meu amigo. Atirem agora! Porrinhos? Eles não dão a mínima. Não mesmo. E nem eu. Fogo neles! Esse é o jogo mais bizarro de bate-topeira que eu já joguei. Isso foi louco! Houve um ataque! Preciso de ajuda imediatamente! Na escuta. Onde você está? Te enviei as coordenadas agora. Rápido, por favor. Eles estão cercando e se aproximando rápido. Estou a caminho. É normal para tigres caçarem em grupos assim? É alcateia, Yar, não grupo. E não, eles foram envenenados pelo vazamento de produtos que Nur usa para processar heroína. Fudeu o cérebro deles. Pense nos seus irmãos e irmãs. Use suas orelhas. Você vai conseguir ouvir eles antes de ver. Mas maldito tigre! Como se nada assustasse eles. Eles continuam correndo na nossa direção. Tente os molotovs. Nunca encontrei um tigre que não odiasse fogo. Acho que eles não vão voltar por um tempo. E agora, ei, Jay, meu amigo. Espero que esteja bem. Valeu mesmo. Sem você, teríamos virado comida de tigre. Tinha certeza de que ia morrer. Aqui é o AJ. Onde é o local? Enviando as coordenadas. Ah, acabo de ouvir um. Parece perto. Rápido! Tá bem. Estarei aí o mais rápido que puder.
Parece que eles saíram do nada. Recarregando o fugido deles. Serve de aviso antes deles atacarem. Saia daqui! Para criaturas grandes, eles se mexem bem rápido. Acerta! Anda! Anda! Vamos! Granadas, minas, molotovs. Ataque de urso! Granada! Cuidado! Está segura, por enquanto. Sim, seguro bastante para tirar essas pessoas daqui. Eu posso fazer isso. Obrigado. Ah. Houve um ataque de lobos perto da padaria. Tem alguém aí? Na escuta. Vai em frente. Deuses nos abençoe. Tô te enviando nossa localização agora. Lobos estão rondando a área, então tenha cuidado. Eu terei. Graças ao Deus, você está aqui. Rápido, plante algumas minas. Precisamos manter os lobos afastados o máximo possível. Os civis estavam a caminho do padeiro. Namastê. Ele tem esgueirado pessoas através da padaria, mas foram atacados antes de chegarem lá. Estou pronta. Eles são furtivos. São sim. Fique com os ouvidos atentos. Eu não sabia que lobos eram tão agressivos. Eles estão assim porque foram envenenados por um. Essas minas não podem. Vai ficar tudo bem? Meu coração está queimando. AJ aqui. Como posso ajudar? Estou te enviando a localização. Venha o mais rápido que puder e traga armas. Sem problema.
Estou feliz que esteja aqui. Leopardos atacaram esses alpinistas e não vão embora. Por quê? Os alpinistas provocaram eles? Não, eles estão famintos. Pega os molotovs. Estou escutando eles se aproximando. Não acredito que eles se movem desse jeito. Nada que uma mina ou duas não pare. Aqui, gatinho, gatinho, gatinho. Morre, gatinho. Todas essas pegadas de leopardo e sangue. Parece até que o Jack Estripador passou aqui. Porra, isso é algum tipo de animal? Bem, de qualquer forma, valeu pela ajuda.